Olá! Vamos para mais uma notícia do nosso canal Fofocando de Tudo. Vini ganhou a prova do fazendeiro. Ele disputava com Rose e Ingrid. A prova era de sorte. Eles tinham que pular em números para chegar no chapéu. E Vini foi o vencedor, isso mesmo. E ele venceu a prova do fazendeiro. E aí, pessoal, o que é que vocês acharam? Quem vocês queriam que ganhasse? Deixe seu comentário, que é muito importante. E não se esqueça de se inscrever no canal. Valeu e até o próximo vídeo. Essa foi mais uma notícia do canal Fofocando de Tudo. E aí, gente, o que vocês acharam dessa notícia? Deixa aí a opinião de vocês num comentário, deixa aquele like e ativa o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos e ficar por dentro de todas as notícias dos famosos. E até a próxima, tchau!